Olá, boa noite, alunos. Nós continuaremos hoje né, com as aulas para a EJA. Hoje nós teremos uma aula para o terceiro termo do ensino médio, onde nós falaremos sobre as linguagens e as diversas visões de mundo. A habilidade que nós iremos trabalhar hoje. É posicionar-se criticamente diante de diversas visões de mundo presentes nos discursos em diferentes linguagens, levando em conta seus contextos de produção e de circulação. Ou seja, né, o que a gente pretende né, que vocês tenham habilidade depois do final dessa aula, tá? que vocês então consigam se posicionar criticamente né, quando vocês lerem algum texto. Né, em diversas linguagens, Aí vocês possam então fazer aí analogias com o seu dia a dia e pensar, racionalizar sobre aquilo que vocês estão lendo. Então, hoje, com objetivos de conhecimento, né, nós temos aí os conteúdos, os conceitos e os processos de criação. Então, que conteúdos iremos trabalhar hoje? A música do século XX, o período áureo do rádio. O expressionismo na literatura na parte de língua portuguesa e os conectivos ou conectivos em inglês, tá? Então hoje, né? Relembrando vocês, a área de linguagens e códigos ela abrange as três disciplinas, né, do currículo: arte, língua portuguesa e língua estrangeira moderna, inglês. Então, gente, agora eu vou pedir para vocês a primeira interação nossa da noite de hoje, tá? Quais músicas ou gêneros musicais Lançados em décadas anteriores, vocês conhecem? Qual é o estilo musical da preferência de vocês? Eu gostaria que vocês citassem um cantor ou um grupo musical que vocês gostem mais, tá? Vocês já ouviram algum trecho de peças eruditas, Peças eruditas, gente, né? Muitas pessoas entendem também por música clássica, tá? Seja em comercial televisivo, no rádio, na trilha sonora de algum filme ou novela, tá? Vocês já ouviram? Então coloque aí para gente no chat em dois minutinhos. Pessoal, estamos aqui de volta com a interação pelo chat. Meu nome é João, estou aqui com a professora Márcia hoje. Márcia, várias interações, bem interessante aqui o chat hoje. Muita gente mencionou aqui né, os tipos de música, os gêneros musicais, sertanejo. Né? Interessante isso? Black music. O que, que você acha, Márcia? Olha só, bem interessante, né? Uhum. Bem bacana a interação deles. Realmente, eu vi que muitas pessoas colocaram sertanejo, black music, colocaram samba, axé, sim. né, dentro aí dos estilos musicais. Alguns Perfeito. citaram alguns cantores, Beatles, Beatles Legião urbana, Roberto Carlos Roberto apareceu Carlos, aqui também, né? uhum. Vários aí, né? Sim. Então, gente, olha, muito legal, bacana, né, saber que vocês E uma pessoa citou que ela conhece, conhece sim, já ouviu música erudita, né? Isto. Tem o hábito de ouvir de vez em quando em casa, não apenas, né? nos filmes aí ou nos comerciais da televisão, tá bom? Perfeito. Que legal. Então vamos lá, gente. Hoje, então, a gente vai conhecer, né, dentro da arte, dentro do conceito de linguagem musical, nós vamos falar um pouquinho da história, né, da música aí, né, no Brasil, tá? E vamos falar, então, hoje sobre o período áudio do rádio, tá? Esse período áudio, gente, que a gente fala, foi o apogeu do, do rádio, né, no Brasil, que ele compreende entre as décadas de 1930 e 1940, tá? Então, gente, olha só. Com o auxílio da recente consolidação do rádio no cotidiano da sociedade e a popularização do acesso às vitrolas portáteis, a partir da década de 30, também se facilitou a fruição e disseminação da música, seus gêneros e artistas. Dessa forma, as rádios, como a Rádio Nacional no Rio de Janeiro e a Rádio Pan-Americana em São Paulo, tinham em seu casting um grande número de cantores populares e músicos contratados. Lançando como astros do momento grandes nomes da música, como Carmen Miranda, Dalva de Oliveira, Angela Maria, Calbi Peixoto, Nelson Gonçalves, Francisco Alves, que era considerado o rei da voz, e Orlando Silva, que tinha alcunha na época de o cantor das multidões. Tá? Então, gente, como que esse período áudio né, do rádio ele começa no Brasil? Inicialmente, né, o rádio ele estava né, em todas as casas. Mas o que populariza essa questão do cantor do rádio, esse cantor começar a fazer parte do dia a dia das pessoas, começar a, ir a ter os primeiros fã-clubes, e essa questão de se reconhecer o cantor como um artista? Exatamente quando a primeira gravadora se instala na cidade do Rio de Janeiro. A primeira multinacional, ela se instala, a RCA Victor, na época, ela se instala no Rio de Janeiro e ela começa a produzir vitrolas. tá? Então, antes, a música que só era ouvida no rádio, ela passa a ter um alcance maior. As pessoas começam a poder comprar as vitrolas portáteis, né? os discos de cera, 78 rotações, e as pessoas, então, começam a ter uma cultura de ouvir música, consumir música. certo? E aí surgem aí aqueles grandes nomes que eu falei, né? Carmen Miranda, Nelson Gonçalves, enfim, todos estes, né? E, inclusive, o que que faz com que esses cantores se tornem ainda mais populares? Na época começa -se a se ter os primeiros programas de auditório. A gente, quando a gente fala em programas de auditório, a gente já pensa logo, né? No programa de televisivo de domingo, né? Seja lá em qual canal for, não é, Professor João? <laughs> Exatamente. Domingo, chega aí. É. Só que essa, essa, essa cultura né, desses programas, né, ela já começa neste período. Então, os cantores eles faziam parte do casting da rádio. Muitos eles não eram contratados apenas pela gravadora, eles eram contratados da rádio. Então, eles cantavam ao vivo na rádio. Naquela época não se tinha ainda, né, é, como eu posso dizer, a tecnologia para que você pudesse reproduzir o som da vitrola e jogar isso no ar. Então, os cantores eles tinham uma escala e eles iam cantar no rádio. E para que essa interação com o público fosse ainda mais interessante, os auditórios do rádio começaram a abrir suas portas para que as pessoas fossem né, assistir ao vivo a gravação desses programas. Agora imagina né, como ficava lá no Rio de Janeiro quando o pessoal falava que a Carmen Miranda ia cantar na Rádio Nacional. Uh, correria total. Né? O pessoal correndo, se acotovelando para pegar a senha, né, toda aquela coisa. Tá? Então, gente, foi muito importante isso né, para as gravadoras e também, né, para a difusão da música de modo geral. Né, as pessoas passarem a consumir música. Ok? Vamos lá. Então, gente, aos poucos, além dos números musicais que passaram a ter a interação do público nos estúdios em alguns programas, as novelas radiofônicas e os jogos de futebol passam a ser transmitidos também, tornando-se o rádio, então, o principal veículo para informação e entretenimento da família brasileira, atingindo todas as faixas etárias, fator só modificado a partir da década de 50, com o advento e a concorrência direta da televisão. Então, gente, até a década de 50, claro, aqui no Brasil a televisão só começou a se popularizar mais já a partir da metade dos anos 60. Tá? Só que, né, é, antes, a gente fala que o rádio foi muito importante porque o rádio era a televisão da família antes. Então, os jogos de futebol começaram a ser, a ser também transmitidos pelo rádio, né? E uma coisa interessante, né? na época não existia ainda a televisão, então você tinha também as novelas radiofônicas. Direito de nascer né? foi uma novela que ficou famosa Sim. até hoje, o pessoal comenta dessa novela de rádio. Então, uhum. observem, né? O rádio, na época, ele tinha programação para todas as faixas etárias. Ele atingia todos os membros da família, desde a criança pequena até o pai, a mãe, a avó, todo mundo. Então, a família se reunia em torno do rádio. Com a televisão chegando, claro que a popularidade do rádio começa a diminuir. E aí, esse formato desses programas de auditório, dessas novelas radiofônicas e tudo mais, ele acaba sendo transportado para a televisão. E aí passa, né, professor João, a de ser fim. a televisão é o principal veículo de comunicação e de entretenimento das famílias brasileiras. Inclusive, Márcia, a gente está falando do Brasil, mas a palavra novela em inglês vem do termo soap opera, que começou nos rádios também. E ela se chama Soap Opera porque na época nos rádios uh, quem patrocinava as novelas de rádio eram as empresas de soap, de sabão, e o nome virou Soap Opera e foi tra transferido para a televisão, continuando como Soap Opera. Interessante, né? Bem interessante, professor. Muito interessante, né, gente? Olha só, né? Então, as marcas de sabão. E observe, professor, né? Que isso ainda acontece, né? Sim, acontece. Se a gente observar na televisão, sempre lá, né? No comercial da televisão aparece lá a marca do sabão em pó, uhum. a marca do sabão, do sabonete, né? As moças lá da banheira, lá tomando banho. Exatamente. Né? Uma coisa tudo, bem interessante. Tudo vem de lá. Né? Tudo vem Bom. de lá de trás. tá vendo, gente? Vamos lá. Continuando aqui, tá, gente? Então Agora eu tenho para vocês um primeiro desafio, tá? Uma pesquisa. Vocês irão fazer uma pesquisa aí no caderno de vocês em casa. Vocês vão escolher apenas um dos temas abaixo. Quem quiser fazer mais de um tema, né, professor? Fica à vontade, Sim, né? Vai ampliar mais, muito mais o seu conhecimento. Quanto mais melhor, né? Tá. Mas aí ó, nós temos aí, né, três temas abaixo e vocês vão realizar um trabalho de pesquisa, coletando textos, imagens. Em diversas fontes, aí em casa, livros, jornais, revistas, sites na web, vocês vão organizar esses recortes numa pasta, né? Fazendo aí uma espécie de um portfólio ou até mesmo no caderno de vocês, tá bom? E aí vocês vão colar esses materiais, né? Organizar e em seguida vocês vão escrever um texto, né? Com as palavras de vocês, né? Falando aí sobre a experiência de pesquisar, o que, que você aprendeu, tá? Então os temas que nós temos aí, olha só: surgimento e consolidação do rádio no Brasil, é o primeiro tema. Os cantores do rádio é o segundo tema e o terceiro tema é a televisão, declínio do rádio, tá bom? Então, esse é o nosso primeiro desafio da aula de hoje. Agora então, né, vamos passar rapidinho para os conceitos aí da língua portuguesa, tá? Na língua portuguesa, gente, hoje nós vamos estar estudando o expressionismo dentro da literatura, tá bom? Olha só. Surge na Alemanha em meados de 1910, contrapondo-se à sens sensorialidade explorada no movimento impressionista. Por esse fator, é também conhecido como expressionismo alemão. Apresenta como características principais a subjetividade, determinada por meio de expressões, fugindo à lógica de planos físicos e psíquicos na percepção da realidade. Assim, a realidade era medida pela visão de mundo empregada por cada um. Então, gente, né? Trocando em miúdos, né? O que seria o expressionismo, tá? O expressionismo ele é um movimento um artístico e literário, né? Aí já no comecinho aí, né? De 1910 ali, né? Comecinho aí do século 20, tá bom? Então ele apresenta essa questão da subjetividade, ou seja, né? Ele faz uma questão de, é, é, como eu posso dizer, a fuga, a fuga do mundo real a fuga do que está acontecendo. Vamos tentar entender o contexto histórico por trás disso, né? Estamos aí num período de praticamente, né, já está eclodindo a primeira guerra mundial nesse período. Então as pessoas até essa fuga da realidade tem a ver, né, com essa, toda essa questão, essa turbulência no mundo, né? Então aí a expressão, né? Ou seja, a expressão aí ela é colocada como justamente essa fuga dessa lógica, né, dos planos, da percepção da realidade, ou seja, né, as pessoas aí vivem num mundo meio fantasioso, meio onírico, dessa questão, tá bom? Então, a realidade aí ela é medida pela visão de mundo de cada um. Tá certo? Então, cada um vê o mundo à sua maneira e expressa-se com liberdade tanto na pintura, na escultura, na arte, como também na literatura, na escrita dos textos, tá? Essas escritas, gente, elas apresentam também outras características. Elas falam do cotidiano, da, da realidade, né? do, do que está acontecendo no momento, mas elas colocam ali uma conotação, às vezes amarga, às vezes uma conotação né? de desalento, de desespero mesmo em relação ali aos, aos horrores da guerra. Tá? Então isso é bem frisado. Tá? É, e é bem interessante e é bem importante que vocês lembrem-se disso quando vocês forem ler textos, né, de autores expressionistas. né, Não é isso, professor João? Exatamente. Então, agora eu vou pedir para o professor João, né, dar uma lidinha para nós aqui nesse trechinho Perfeito. e a gente vai continuar explicando aí. Tá ótimo. Então, dessa forma, traduz a crise do universo diante da impotência humana, mostrando a derrota de uma sociedade onde o lucro era o principal objetivo. Em detrimento aos valores, o mundo era retratado em distorção, onde a apologia à degradação humana e ao feio era recorrente. Guerra, medo, solidão, dor, repressão, alienação e perda da identidade também são temas comuns da literatura do período. Muito bom, obrigada, professor João. Então, gente, olha só: a questão da perda da identidade é uma coisa bem importante, né? Geralmente, no momento de crise, né, onde as pessoas estão sofrendo, não sabem né, a questão da incerteza, não sabem se estarão vivas amanhã, né, o que vai acontecer, as pessoas elas começam a se dissociar da realidade. E nisso também acontece uma, uma certa perda da identidade, onde a pessoa se sente deslocada em meio ao mundo e em face né, a toda a violência que ela está presenciando ali. Né? Ela se sente. Não é, professor? Uhum. Ela se sente totalmente. É, a deriva, ela não sabe para que lado ela vai. Então, nisso ela também tem essa questão da perda da identidade e ela vê o mundo exatamente com cores assim muito fortes. Então ela observa muito a degradação humana, uhum. né? Realmente, né, gente? período de guerra, a gente sabe muito bem que quando começa a faltar tudo, desde o básico, como a água e o alimento, a gente vê que né? Os valores aí começam a mudar um pouco. Mudam um pouco. Né? Olha só. Perfeito. Então, gente, aqui nós temos né, alguns escritores tá, e obras da literatura expressionista, só para que vocês tenham uma referência e possam depois, com tempo, com calma, pesquisar sobre esses temas. Jorge tá? Tráquio, ele escreveu os livros Poesias e Sebastião no Sono. Kurt Pintos escreveu A Sinfonia da Jovem Poesia. Aqui no Brasil, nós temos né, os grandes aí modernistas: tá? Mário de Andrade, com a Pauliceia desvairada, Contos Novos, Amar Verbo Intransitivo e Macunaíma. Oswald de Andrade escreve Memórias Sentimentais de João Miramar, Serafim Ponte Grande e a peça teatral O Rei da Vela. Tá bom? Perfeito. Olha só então né agora professor, Sim, vamos né? lá para o desafio literário dele Vamos para o desafio literário aí que vocês vão fazer anotando no caderno de vocês. Pesquise em livros, revistas, internet, textos e imagens acerca deste período de pandemia que estamos vivenciando devido ao surgimento da covid 19 em seguida, escreva um texto se posicionando criticamente diante das, de diversas visões. De mundo presentes nos discursos das diferentes linguagens que você pesquisou, levando em conta seus contextos de produção e de circulação. Perfeito! Vai ser uma atividade interessante para que eles façam e pesquisem, não é, professora? Ah, com certeza, né? Ainda mais que a gente vai poder fazer uma analogia né, entre essa Sim. questão né, desse desalento, esse desencanto, uhum. esse medo, esse receio, né, essa incerteza em relação ao futuro que acontecia no período da guerra lá, no Sim. período do expressionismo alemão, uhum. e nos dias de hoje aí, em relação à pandemia aí mundial aí do coronavírus. Tá Estamos bom? lutando, né? É uma Estamos, guerra. É também. uma guerra também, Não. né? Estamos Exato. travando uma guerra diária. Né? Perfeito. Então, gente, agora né, vou passar é. a palavra para o professor João. E a gente vai passar para a nossa parte, né, de conhecer aí os conceitos dos connectives ou conectivos yes. em língua estrangeira moderna, inglês. Perfeito, muito obrigado, Márcia. Na aula de hoje, então, nós vamos ver aí os connectives. O que são os connectives? Em português, eles são chamados de conectores ou de conectivos. Eles são as palavras que estabelecem conexão entre as várias ideias apresentadas em uma frase do texto, auxiliando na coesão desse texto. Certo? Existem vários, vários connectives da língua inglesa que são parecidos com o da portuguesa. É o que a gente vai fazer agora, um paralelo. Esses termos, eles podem surgir na introdução de frases, na continuidade, na continuidade no contraste, adição, comparação, exemplificação, causa, consequência, ênfase e conclusão. Então, existem alguns termos. Para introduzir algo em inglês, a gente tem in the first place, em primeiro lugar. Ou simplesmente first, para começar, primeiro. Para dar a ideia de continuidade, nós temos besides, além disso, ou then, depois, em seguida, então. A adição, acho que é o mais comum para vocês, vocês já devem conhecer o terminho and, que significa e. Né? Also, significa igualmente, também, da mesma forma. As well as, uma outra expressãozinha que vai fazer aí a adição. Bem como, assim como. Para indicar contraste, nós temos também esse termo que vocês já viram, já conhecem, que é o but. But significa mas, porém. Temos também o however. However, ele é um pouco mais formal do que o but. Na escrita ele segue algumas regras de pontuação, diferentes do but também. E temos o still, entretanto, apesar, ainda. Na próxima tela, a gente vai ver a continuidade aí desses connectives. Para falar de comparação, nós temos likewise, da mesma forma, ou similarly, semelhantemente, similarmente. Para dar um exemplo, a expressão conhecida de vocês também, for example, e ela é bem parecida com o português, é uma palavra, uma expressão cognata à nossa língua. In this case, neste caso, and such as, tal como. Para surtir uma causa, a gente usa o because. Because ele pode vir junto com a preposição of, because of, e aí fica por causa de. Okay? Como consequência, para a gente indicar algo que vai na sequência de um evento, consequently, e depois therefore, portanto. Então você tem a causa e depois vem. A consequência desse efeito. Para dar ênfase, a gente vai usar above all, sobretudo, acima de tudo. Indeed, realmente, de fato. E para concluir o nosso texto, a gente vai usar finally e também o at last, finalmente. Posso também usar after all. Né? A gente tem lá o first of all para começar, e after all, finally, para a gente encerrar a nossa conclusão. Bem? Temos agora um desafio, e nesse desafio vocês vão ler esse texto em inglês e a tradução está ali embaixo para vocês. Eu vou ler o texto em inglês para a gente sentir aí como ele flui, e depois vocês podem ler o texto em português e aí eu vou explicar o desafio para vocês. Ó. Leia o texto abaixo e após anotá-lo em seu caderno, grife os conectivos que você encontrar. Então, vamos lá começando o texto. Now those same people saw more than they had previously supposed. They began to feel the happiness of meeting, not to mention the wish of the realize. They learned, in short, a new way to live. They've always been sad. They've always wanted to be happy. They have been chasing the same buzz ever since. Yet, Part of that journey into knowledge was also one disillusionment and disquiet. Agora a tradução para vocês está ali em português, vamos lá. Agora, estas mesmas 200 pessoas viram mais do que haviam suposto e começaram a sentir a alegria de conhecer, para não mencionar o desejo de realizar. Aprenderam, em resumo, uma nova forma de viver. Sempre foram tristes, sempre procuraram ser felizes. Desde então, eles sentem o mesmo entusiasmo. No entanto, parte dessa jornada de conhecimento foi também desencanto e inquietação. Perfeito, né, professora? Bonito texto. É, bem interessante, é. né? Muito. Olha só. É, agora tem um novo desafio, né professor? Sim, esse é o desafio que vocês vão ter que fazer aí. Ó. Leia novamente o texto, selecione três conectivos e escreva frases usando estes conectivos. E ordene-os em um texto curto. Por exemplo, now those same papers showed more than they had previously said, revealing, in short, a new way to think. They have been demonstrating the same Theme ever since então a tradução agora aqueles mesmos papéis mostraram mais do que haviam dito revelaram em resumo uma nova forma de pensar desde então eles demonstraram o mesmo tema muito bem né professor ótimo, ótimo. então gente olha só tá agora né que vocês já viram os desafios né que a gente vai ter que fazer. Então, gente, olha só. Os desafios são sugestões de atividades para que vocês façam no caderno de vocês em casa. Por quê? Quando do retorno às aulas, os professores de vocês eles vão poder estar solicitando esse material como mais uma fonte de avaliação do processo de ensino-aprendizagem que vocês passaram aqui durante esse período de pandemia. Tá? Então é importante tentar fazer as atividades, tirar dúvida com os professores de vocês, né? mesmo aí remotamente, né? eu sei que os professores estão entrando em contato com vocês através do Classroom, através do, do YouTube, através, né, do do Teams e várias outras plataformas que tem aí, né? Perfeito. Até através do WhatsApp. Então, uhum. aproveitem, né, para estar tirando dúvidas aí com os professores de vocês também, tá? E só então, lembrando, professor Lamar, só interrompendo um pouquinho. Uh, eu sei que passaram muito rápidos aí os slides, de repente vocês não tiveram tempo de dar aquele print na tela. Se lembrem que essa aula está disponível depois no YouTube. É só vocês assistirem, parem na parte do texto e anotem no caderno de vocês ou deem o print na tela lá, porque assim vai ficar mais fácil para vocês desenvolverem essas atividades, os desafios. Tá ok? Ok, tá. muito bem lembrado, professor João. Olha só, gente. Agora, né? Nós temos a nossa revisão. Nesta aula nós aprendemos sobre o surgimento e a consolidação do rádio no Brasil, o expressionismo na literatura e o uso dos conectivos em inglês, tá? Então, gente, olha só rapidinho, em meio minuto, meio segundo, aí é meio minuto, vai. O que são conectivos e qual sua função no texto? Escreve para nós no chat. Meio minuto. Vamos ver. Olha só, professor João. Sim. Ah, uma das alunas falou que é importante os conectivos para dar coesão então, ao texto. Exatamente. É esse o papel deles, não é? Isso, Ela entendeu direitinho, tá? Ótimo. Então, gente, olha só. Agora né, nós estamos agradecendo a vocês. Muito obrigada pela presença de todos aí em casa. Obrigada, professor João. Obrigado, Marcelo, que agradeço tá? estar aqui com você. Até a nossa próxima aula, gente. Bye, bye, people. See you next class.